Hello, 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 guys. How are you? Are you okay? Oh my God. <laughs> my name is Andreza Trindade from the channel Dre.com. Welcome back to my channel. I am very happy to be here today again. <laughs> okay. Uh, antes da gente começar, eu quero saber uma coisa. Vocês já se inscreveram no canal? E tá lá. Então eu vou dar um tempinho aí para vocês se inscrevam no canal. Uh, para nos acompanhar, não esqueça de tocar o sininho, tá? Senão você não vai receber as notificações dos novos vídeos e das novidades que chegarem no canal. Today we are going to talk about possessive adjectives. Puxa, com certeza você já viu isso na sala de aula e não é legal, porque a gente sempre confunde possessive adjective and personal pronouns or subject pronouns. I don't know. Você escolhe o jeito que você quer falar, tá? Mas o possessive adjective é, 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 é aquele o adjetivo possessivo, né? Então a gente fala de posse, né? Tudo que indica posse, é isso. Ah, é isso aí. Ok. So today, only for you remember. Só para você lembrar, o possessive adjective ou os possessive adjectives são my. Your, his, her, our, their. Cuidado aí com a pronúncia de TH, TH. Mas isso vai ser para um próximo vídeo que eu vou comentar sobre esse assunto, tá? Então vamos falar de possessive adjectives. Uh, quando eu digo assim, this is my, ok? This is my laptop, right? This is not notebook. Notebook a gente fala aqui no Brasil, ai meu notebook. Mas notebook é isso aqui, tá galera? Então, não é notebook. Laptop. Laptop é computador portátil, tá? Então, this is my laptop. Então, esse my ele está indicando a posse, ok? This is my laptop. Ou eu posso dizer assim, is this your ah, ok? Is this your cell phone? Is this your new car? Is this your. É seu? Ok? Então, Is this your. Is this your something? Ok? Não dá pra terminar também em your, senão a gente vai ter que dar uma modificada aí. E daí não é legal, mas a gente vai falar sobre isso no próximo vídeo também, tá? É... This is my brother. Ah, this is my brother. Na verdade, eu tenho dois, né? Mas vou falar de um só. This is my brother. His name. Ok a pronúncia aí. His name is Josh. His name is Josh. E, na verdade, meu irmão não chama Josh. Mas enfim. É, então, só para você entender que o nome é dele. This is my brother. His name is Josh. This is my boss. His name is Peter. Então, preste bem atenção aí. His. É dele. Ok, galera? Dúvida? Qualquer, qualquer dúvida, por gentileza, deixe seu comentário que eu vou te responder com maior prazer. Ok? O próximo. The next one. O próximo eu vou falar. This is my daughter. This is my daughter. Her name. This is my daughter. Her name is Ana. This is my daughter. Okay, daughter, do you remember? Daughter, okay? Filha. Então this is my daughter. Her name. Então eu tô usando aí o possessive adjective indicando que ela é a minha filha e que o nome dela é Ana, okay? Então this is my daughter. Her name is Ana. Okay? No problem. Very good. Next, vamos lá. Uh, we are students. We are students. Our classes are in the morning. We are students. Ou a gente pode dar aquela, fazer aquela contraçãozinha aí, né? We're students and our classes are in the morning. Our, ok? Our, nosso, nossa, nossos, nossos. Então this is our. The pronunciation. Cuidado com a pronúncia, galera. Muita atenção na pronúncia de vocês, tá? The next one, o próximo e último, é. They are friends. Their names are Bob and Christian, ok? Their names are Bob and Christian, ok? So, então eu quero dizer: They are their friends. Eles são amigos. E os nomes deles são. Então, their friends, their names are Bob and Christian. Difficult. No, this is very easy. This is very easy. I think you are not going to have problem doing this exercise. Eu vou deixar aí umas, uh, umas duas, três frases para vocês. É, completarem usando o possessive adjective correto ok galera então vamos lá é, vou contar com vocês aí nesse desafio para estarem respondendo as perguntas corretamente aí na descrição desse vídeo ok I am very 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 happy this is the uh, today's video o vídeo de hoje, alright? I'm very happy to be here, super excited. E tenho certeza que vocês acompanhando os vídeos, se inscrevendo no canal, vocês vão ter um super, um super desenvolvimento, desenvolvimento. Nós vamos ter um feedback aí, um bate-papo, enfim. Ok, galera? Não se esqueçam de me acompanhar no Facebook, Andressa Trindade, e and, no Instagram, ok? Facebook or on Facebook e no Instagram. And... Okay, and see you in the next video. Vejo vocês no próximo video. Não se esqueçam de deixar o like. Okay, thumb up. Okay, uh, thank you very much. Never give up your dreams. Never give up your dreams. Speak English is difficult. Yeah, everything in our lives are difficult, but this is not impossible. Okay, so count on me. Thank you very much. See you in the next video. Bye-bye.